Olá, estamos iniciando mais um Diálogo Aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais e temas do seu interesse. Obrigado pela audiência, pela preferência que vocês têm aqui com a TV Nazaré e com o Diálogo Aberto. A violência tem crescido muito no nosso país, tanto na área rural quanto nos grandes centros urbanos. Ela está na marginalidade, na extrema pobreza, mas também está na classe média e nas diversas classes. Ela está na exploração da mão de obra infantil, na prostituição de menores, nas condições subhumanas a que são submetidos presos no sistema carcerário, no tráfico de drogas, nas vítimas de balas perdidas, na violência que existe no trânsito. Enfim, a violência está muito presente no dia a dia e preocupa o brasileiro, como preocupa também aqui o cidadão paraense. Nós queremos conversar sobre a violência hoje. A que se deve esse aumento da violência? Os meios de comunicação muitas vezes colocam em evidência cenas de violência, atitudes de violência. Isso tem ajudado ou tem piorado a situação? Nós trouxemos um cientista político, né, muito conhecido aqui no Pará, que é Raul Navegante, cientista político, ex-professor da Universidade Federal. É uma alegria recebê-lo aqui para conversar de um tema tão importante para a construção da cidadania. Bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês e poder conversar um pouco sobre esse tema que demanda tanta reflexão, tanto tempo de estudo e, sobretudo, de investimento político e social. É importante essa reflexão, por isso que esse diálogo aberto quer ser também um momento de reflexão para quem está nos acompanhando, né? Aqui o senhor, a que se deve essa, como o senhor atribui esse aumento, esse crescimento da violência de um modo geral na sociedade brasileira? Olha, a meu modo de ver, a violência tem se apresentado nas dimensões absurdas de hoje em dia devido, em primeiro lugar, ao que aconteceu, até agora acontece, mas aconteceu principalmente há 5, 10, 15, 20 anos atrás, que é o êxodo da população rural para a cidade. Há um desajuste nessa mudança do mundo rural para o mundo urbano. Os mais velhos não têm o que ensinar aos mais novos. Normalmente é assim na nossa sociedade, não é? Os mais velhos, os pais, os avós, dizem para os seus filhos, os seus netos, as novas gerações, né? Olha, não vai fazer isso, não vai fazer aquilo, essa amizade não convém. Mas, estando recém-chegados na cidade, e eles mesmos tentando se habituar às práticas urbanas, eles não têm muito a colaborar. Então fica uma instabilidade que dura mais de uma geração. Esse é um problema muito sério que trouxe esses nossos irmãos do campo, onde eles têm um conhecimento que lhes rende a vida, bem ou mal, lhes rende a vida, para a cidade, onde eles não têm conhecimento específico e vão ser mão de obra secundária quando encontram emprego. E, com frequência, nós tivemos até informação recente de que um dos maiores itens de trabalho escravo é a construção, é o setor de construção. É lá que é essa pessoal que não tem outra coisa a não ser a força física vai se alojar e se submete a esse trabalho escravo. Então, é essa adaptação custosa que ainda não chegou. Por outro lado, nós temos a adição que está sendo devastadora, que é a droga. Se associando a miséria, a droga com seu poder destruidor em si mesma e no recurso que ela mobiliza, no capital que ela tem, causa um efeito avassalador. Quem está na miséria, quem está passando dificuldade, quem não se situa bem na sociedade, encontra aí uma
possibilidade de ganhar algum dinheiro, não importa o que venha amanhã. Professor, a gente tem observado que o número de jovens envolvidos nessa violência é muito grande, se destaca muito, né? Jovens, por exemplo, esses assassinatos ou, esse, não é, ou os presídios estão repletos de jovens, né? A que o senhor atribui esse envolvimento tão grande, justamente fazendo essa análise que vem do campo para a cidade e das várias situações de subemprego, vamos dizer assim, ou condições inadequadas de emprego, esse número de jovens tão alto assim? Porque a violência, a gente vê, muitas vezes tem sido cometida pelos próprios jovens. É, não é de espantar que a juventude esteja atingida por esse movimento crescente de violência. Em primeiro lugar, os jovens gostam, normalmente, de sair. Gostam da rua, gostam de se divertir, gostam de socializar, conviver com outras pessoas. Depois, essa juventude que é convidada, que é instada, que é quase que obrigada a entrar para a criminalidade, é uma juventude que não encontra guarida em lugares mais convenientes, como família, às vezes são famílias desestruturadas, como escolas que não atendem as demandas da juventude, que não se adaptaram ainda às diferentes demandas da juventude, que com a velocidade das informações e da sociedade, da tecnologia. Justamente, como nós nunca vivemos antes, não tem condições de se adaptar ligeiramente a isso. São espaços de lazer que são negados aos jovens pobres. Nos grandes centros, na periferia dos grandes centros, a gente vê uma marginalidade justamente por falta de ambiente de lazer, praças, ambiente não é, propicia um pouco de... De jogar uma pelada, por exemplo, para os meninos. Em muitas ruas do subúrbio, elas viram campos de futebol, campinhos de futebol, porque não tem outra parte, não tem outro lugar para brincar. E os jovens no esporte se socializam, aprendem a conviver com o oposto, com o adversário, aprendem a trabalhar em equipe, sincronizado. Enfim, um aprendizado muito bom, além de gastar a energia. Falta muito para esses jovens. Investimento nesse campo, quer dizer, a responsabilidade social das autoridades, das pessoas que detêm poder, é muito grande frente a uma situação como essa, para reverter um quadro como esse, né? Você tem toda a razão. A responsabilidade é muito, muito grande por parte das autoridades, por parte da prefeitura, por parte do Estado, por parte do governo nacional. A responsabilidade é muito grande. E não se dão conta de que estão gastando em presídios, estão gastando em manutenção de aprisionados, o que poderiam gastar com esporte. Bem-estar social, Esporte, lazer, cultura, que atendesse essa situação fora dos muros da prisão. Então é preciso compreender isso, mas parece que isso não é para já. O nosso sistema político eleitoral não convida aos governos a intervirem em ações de longo prazo, como são essas. Porque, em suma, são situações de educação também, educação no esporte, educação na arte, educação na dança, nas danças típicas regionais. Isso tudo é educação também. Então, falta essa percepção e o tempo político é muito reduzido para fazer algo de grande, de maior prazo. Certo. Quer dizer, aí nós ficamos quando muda de governo, coisa assim, aí muda tudo. Muda tudo. Quer dizer, essa consciência, a sensibilidade social, a questão do bem comum, muitas vezes fica, não é, como postergada, uma coisa colocada de lado. Você vê até nomes
de logradouros, de edificações, são mudadas de acordo com o governo, cores do governo, são mudadas também ao bel prazer do governante. Quer dizer, é uma pletora de situações que se opõem a um planejamento, uma vivência de longo prazo. Por outro lado, não vamos deixar a sociedade tão fora assim. Não é a tem também uma responsabilidade. Muito né? grande, realmente. Não é a sociedade, você ou eu, não é essa sociedade... Você que nos acompanha. Justamente. A sociedade de que eu falo é a sociedade organizada. Como, por exemplo, a CNBB, a OAB, os conselhos de medicina, os conselhos de enfermagem, os conselhos de assistência social, enfim, são pessoas que se reúnem e que têm de ter em vista, como algumas vezes, com frequência até, alguns deles têm, veja-se a CNBB, por exemplo, com na atuação belíssima da Lei da Ficha Limpa. Foi um passo grandioso. Um passo grandioso, que grandioso. Mudou alguma coisa que a gente vai ver também o reflexo nas eleições. Né? Isso, a menos isso. Os candidatos menos corruptos deveriam estar, não é? A menos uma caminhada nesse sentido. É, com certeza. É, é isso mesmo. E esses políticos corruptos, esses políticos que estão fora do padrão que deveriam manter, são um efeito pedagógico devastador na juventude. Se continuasse a situação como vinha sendo, os jovens olhavam e diziam, bom, vale a pena ser corrupto, vale a pena transgredir. É, a gente ganha se não for honesto. A impunidade, não é? Não é. E o exemplo vindo dos políticos, e a mídia mostra isso com frequência muito bem, causa um efeito muito, muito mal na população e, sobretudo, na juventude. Agora, o senhor acha também, por exemplo, a falta de referenciais ou mesmo um relativismo que se apresenta muitas vezes na sociedade, faz as pessoas nivelarem todas as situações. A gente acompanha há poucos dias esses saques que houve lá, por exemplo, no estado de Pernambuco, mas a gente acompanha de vez em quando nos grandes centros urbanos, que a sociedade ou os membros da sociedade, ou membros da sociedade, não são todos, tomam atitudes que também de ilegalidade, são situações de violência. Né? Como o senhor analisa também fruto desse contexto onde as coisas não têm referenciais e todo mundo parece que fica inebriado e não consegue tomar atitudes sérias, atitudes éticas, né? Como o senhor avalia essa situação? Nos casos como Pernambuco e Bahia, teve a falta do policiamento, né? A greve dos policiais. Mas não é só isso. Em momentos de transtorno social, como é o caso da greve dos policiais, a população, sofrendo aquela dificuldade, tem uma dinâmica diferente daquela do dia a dia. Se eu falei anteriormente na mudança do campo para a cidade, é a mudança do diário para o desconhecido. Para não ficar em exemplos nacionais, e normalmente a gente costuma pensar a criminalidade, a marginalidade, de comum acordo com a pobreza nacional, com a situação financeira e socioeconômica nacional, eu evoco um exemplo do que ocorreu em Nova York. Faz uns 15 anos atrás, faltou energia em Nova York, algo assim impensável. Faltou energia durante muitas horas, mais de 12 horas com certeza. A população se rebelou,
a população saqueou, quando às vezes não tinha necessidade de saque. A população transgrediu muito o dia a dia social, ficou conturbada. Imagine isso quando um ambiente de insatisfação social é maior do que aquele que a gente pode encontrar numa metrópole rica, como é a de Nova York. Quer dizer, a dinâmica muda justamente é o momento que o pensamento da multidão é liberar essas angústias do dia a dia, extravasar justamente. Certo. Nós vamos dar uma pequena pausa e vamos retornar em seguida. Você que está nos acompanhando, vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida com o Diálogo Aberto. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, conversando com o cientista político Raul Navegantes sobre a violência, né? Nós falávamos no primeiro bloco sobre as várias situações de violência que a gente presencia na sociedade, né? Isso a gente vê também no tráfico humano, vê a violência das condições subhumanas dos presídios, vê do trabalho infantil, quer dizer, vê no trânsito o número de mortos, de acidentes, é uma coisa exorbitante. Quer dizer, a sociedade como um todo talvez não esteja tão preparada para viver essas várias situações e passa, como o senhor dizia, mudando do campo para a cidade, ou mesmo morando na periferia onde tem uma estrutura mínima ou não tem estrutura nenhuma, as pessoas não conseguem lidar com essas situações, né? Depois a gente vê desajustes familiares, pessoas que saem, deixam a família na cidade ou no interior onde morava e vêm para a cidade sozinho, depois, quer dizer, são vários, é muito complexa a questão, não é, professor? É muito complexa e a gente vê que a população que é mais diretamente envolvida com o impacto da revolta dos menores ou dos jovens, o impacto do desconforto de viver é maior nas classes mais miseráveis. Não é de confundir pobreza com violência, nem pobreza com marginalidade. Não é isso. Mas aqueles que possuem menos têm menos condições de educar seus filhos, têm menos condições até de confiar seus filhos pequenos a uma creche. Onde é que nós temos creches? Para atender as pessoas, as mulheres que querem trabalhar e têm filhos pequenos. O que se faz aí? Se subemprega alguém da vizinhança, se paga alguém da vizinhança para tomar conta da criança, gerando com isso uma disparidade de pensamento, de linha de condução do menor, que ora está com a família, ora está com o guardador, na casa do guardador, seguindo a orientação ou não do guardador, enfim, sofrendo todos esses vieses da sua situação. Essa questão de insegurança, a gente vê muitas vezes nos grandes centros, né? As pessoas com receio de sair de casa em alguns horários, à noite particularmente, mas também durante o dia. As pessoas têm receio de se locomover, têm receio de... Né? A gente vê em ambientes de pontos de ônibus, muitas vezes, um pouco deserto, que as pessoas têm receio de, quer dizer, essa insegurança também cria uma instabilidade social também frente, quer dizer, as pessoas ficam desconfiadas, não confiam no outro, é uma situação alarmante, né, vamos dizer. É alarmante, não vamos recorrer ao alarmismo para isso, mas realmente é alarmante. A base da sociedade, a base da cidade é a coesão social, é a percepção de que juntos nós valemos mais e de que uns precisamos de outros. E, portanto, vale a pena conviver, vale a pena
confiar no outro. As nossas sociedades são sociedades paradoxais, portanto. O comando é não confie no outro, não confie no desconhecido. Se alguém lhe pede o endereço, diga que não sabe. Se você viu um ato delinquente, passe adiante. Faz de conta que não é com você, que você não viu nada. O individualismo, né? Que é uma coisa negativa. É, o individualismo e aquela sensação de medo diante do outro, diante do desconhecido. Quer dizer, o desconhecido passa a ser, em muitos casos, igualado ao inimigo. Nós não temos aquela coesão de base que deu origem às nossas cidades, às nossas sociedades. Não, é preciso desconfiar do outro. É essa a educação. E gera uma economia e diseconomias paralelas importantes. Todos investimos em segurança. Nas nossas casas. Quer dizer, não vai na raiz do problema. Não. Se investe, se cria esses ambientes fechados, né? As pessoas que têm condições financeiras fazem condomínios fechados, as pessoas colocam grades, arames farpados, não sei o quê. Mas ao invés de ir na raiz do problema, para reverter um quadro de violência, se isola da sociedade, isso que o senhor está analisando. Justamente. Se dissocializa, não é? Não participa daquela sociedade onde trabalha, onde passa boa parte do seu dia útil, né? E é um paradoxo muito grande. Voltamos às épocas medievais, onde se cercava o feudo, onde se cercava a moradia, os lugares de trabalho, contra os inimigos e ficavam confinados naqueles ambientes fechados. Estão reproduzindo isso, já tinha acabado há muito tempo. Então nós estamos reproduzindo pequenos feudos, onde ali sim tem segurança, onde ali sim as crianças podem brincar na rua, andar de bicicleta, jogar bola, ir à casa dos amiguinhos, enfim. Uma mini convivência que é negada pelo exterior. Então, é um contrassenso muito grande e um momento de questionamento social, porque só assim, se isolando, criando guardas armados na portaria dos condomínios, é que nós podemos ter segurança por algumas horas, ou por alguns momentos do Exatamente. Dia. Exatamente. E o que pode ser feito? Dentro dessa análise, quer dizer que a gente poderia levantar tantas outras questões, mas o que é que pode ser feito? Como a sociedade organizada pode a sociedade, de um modo geral, envolvendo todas as forças sociais, o que pode fazer para reverter esse quadro? Como o senhor analisa, a gente procurando ver uma visão de perspectiva, vamos dizer, positiva, né, de reverter um quadro de violência, de tristeza grande, o que é que o senhor acha que deveria ser feito? Que prioridades deveriam ser tomadas? Eu creio que a prioridade primeira é ver o foco do mal maior que está na juventude marginalizada, e eu faço questão de sublinhar juventude marginalizada. Não juventude marginal, mas aquela que é empurrada, impulsionada para a marginalidade. Então, nós temos que pensar nesses jovens, mas pensar neles fora da prisão, em dar-lhes condições de estudo, em dar-lhes condições de convivência social, de aprimoramento, só fornecendo a eles esses instrumentos que a escola, a sociedade podem lhe propiciar, é que podemos pensar em dar-lhes também alguma mobilidade social e a esperança de que o futuro vai ser melhor do que o presente. Porque
esses jovens marginalizados, e aí se usa a voz passiva, né? Eles não são os que marginalizam, eles sofrem, sofrem a marginalização. Então, esses jovens que sofrem a marginalização, eles têm muito dessa pressão contrária que lhes diz que sendo fácil ganhar dinheiro é legítimo, que é preciso ganhar muito dinheiro para comprar roupas de marca ou para ir a um simples cinema. Se dois jovens querem ir ao cinema hoje, gastam mais de R$50. Então, tem que dar oportunidade de lazer, oportunidade de estudar, de aprender, de sentir que está evoluindo, que junto com uma turma, junto com os amigos, e que amanhã será bem melhor do que hoje. Como é que o senhor vê o papel dos meios de comunicação social? Porque muitas vezes a gente vê jornais que colocam em evidência violência, tem até cadernos, né, onde colocam em evidência situações extremas de violência, ou os meios de comunicação que propagam, divulgam muito, gastam muito tempo colocando em evidência situações calamitosas de violência. O senhor acha que o meio de comunicação que usa esse expediente ajuda a sociedade a reverter um quadro como esse? Como o senhor analisa também esse papel do meio de comunicação como prestador de serviço, como, né, apresenta as notícias, o que está acontecendo na sociedade, dá tanta evidência à violência? Bom, a sociedade tem de estar informada do que acontece. Mas há pouco nós falamos de alarmismo, não é? Muitos meios de comunicação que dedicam muito tempo, muita parte do seu papel impresso para mostrar a violência, fazem do escândalo a sua matéria-prima. Então, ao mesmo tempo que mostram o que está ocorrendo, fazem isso de uma maneira tão desatenciosa com a pedagogia que a imprensa desempenha também, que acaba gerando um efeito oposto, que muitas pessoas que estão no limiar da marginalidade para a vida correta, se sente estimulado, tem um aprendizado naquelas situações que veem. E muitas vezes esse tipo de imprensa mostra o fato isolado, né? Aconteceu tal brutalidade social, mas não mostra o que aconteceu antes, nem tampouco o que virá depois, de forma que a população fica com a percepção de que aquilo é tudo, que se resume a violência àquilo, quando na realidade é muito mais ampla. Você falou agora de que é que a sociedade organizada pode fazer. Em primeiro lugar, pensar nisso. Quer dizer, despertar esse senso crítico, por exemplo, dessas informações que chegam, e é um grande número de informações, ou julgamentos apressados, muitas vezes, que se coloca de determinadas situações, ou determinadas situações de violência. Quer dizer, como despertar esse senso crítico da população de modo geral, frente a essas notícias ou essas informações que talvez a pessoa não, vamos dizer assim, não digere tanto, ou então não reflete tanto para saber aquela questão, só recebe sem uma reflexão, sem um conhecimento maior da situação? É preciso que a sociedade, sobretudo a sociedade que tem menos tempo para refletir ou que reflete de uma maneira muito pouco elaborada, que não tiveram
meios educacionais para dar-lhes um senso crítico e de cidadania maior, possa ver o desacerto em que se vive. Imagina-se que a brutalidade é um elemento que tem de estar presente, que é assim, digamos. É como se fosse um dado de um determinado jogo, um dado de um determinado, de uma determinada situação social. Sim. Não deixa de ser, porque nós convivemos com isso. Mas é preciso que a educação, quando pensada... O papel da escola, da educação aí é fundamental. Fundamental, né? Mas também o fora da escola. É preciso pensar também no fora da escola e dialogar com a imprensa, mostrando que isso provoca um círculo vicioso. Aliás, deixa de ser um círculo vicioso e passa a ser uma espiral crescente. E é o que muitas vezes a gente vê acontecer. Né? É o que vê acontecer com uma certa frequência. Os casos de linchamento, por exemplo, essas brutalidades. Esse é um problema sério, né? Esse querer fazer justiça com as próprias mãos. Quer dizer, a sociedade não acredita no poder constituído, não acredita nas forças policiais querem fazer justiça com as próprias mãos. É chegar como se voltar à Idade Média, né? É retroagir de fato. E, infelizmente, isso que ocorre com frequência, com muito mais frequência do que é noticiado. Não são episódios que chegam à morte ou que chegam a uma situação absurda, como aquele menino negro que foi preso no aterro do Flamengo por meninos da classe média, foi preso com uma corrente de bicicleta atada a um poste, nu. Quer dizer, a degradação é maior daqueles que cometem uma ação como essa. E você vê, tem uma determinada fatia da mídia que aprova. Teve uma apresentadora de televisão que disse que era isso que tinha sido feito, já que ninguém mais fazia. Quer dizer, justificando para todos... A responsabilidade social aí dos meios de comunicação, de quem apresenta, é muito grande. E o que foi que a sociedade organizada fez contra isso? Uma parte do jornalismo se voltou contra essa... Jornalista. Essa jornalista. Mas o restante da sociedade organizada não tomou conhecimento disso. E a gente vê, por exemplo, nos meios de comunicação, hoje na tecnologia, na internet, muitas vezes se divulga notícias falsas, se criam histórias mirabolantes ou mentirosas em relação a outras pessoas e coloca e se divulga na maior facilidade. Quer dizer, a violência também passa por isso, né? Essa violência psicológica, ou na escola, o bullying que, né, que mexe com adolescentes, com crianças, quer dizer, envolve uma série de situações de violência que a gente vê que a sociedade precisa ser trabalhada, quer dizer, a responsabilidade social também de quem detém os meios, como o meio de comunicação, né, como esses meios que são públicos, né, são concessões públicas que deviam ajudar a sociedade a melhorar, muitas vezes, né, prejudicam. Né? Eu queria que o senhor avaliasse um pouquinho essas situações. É mais um absurdo, né? Quando se fala de imprensa livre, eu gosto de pensar livre para quê? Não é uma liberdade absoluta. Livre para faturar, para enriquecer a partir da sociedade em que está inserida e a devolução. E o retorno social, como é que fica? Isso não tem obrigações... E
A liberdade de que se fala é tudo. Liberdade está acabada. E não pode ser assim. Tem que ter critérios, né? Tem de ter critérios, tem de ter parâmetros, tem de ter, inclusive, uma proposta de melhoria social, de aprendizado da sociedade, que seja mais amplo e que essa percepção seja levada a todos os momentos da expressão da mídia. Essa capacidade de indignação da sociedade, o senhor acha que está reprimida ou ainda as pessoas têm essa capacidade de indignação? Como o senhor analisa frente a essa situação? Mas o senhor responde no próximo bloco, tá certo? Tá bom. Nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida conversando com o cientista político Raul Navegantes. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje conversando sobre a violência, as causas de violência e o que pode ser feito para reverter uma situação como essa. E o nosso entrevistado é o cientista político Raul Navegantes. Nós falávamos no final do segundo bloco do poder de indignação que existe na sociedade. Como é que o senhor analisa? A sociedade ainda tem essa indignação, se rebela contra a violência, contra a impunidade? Como o senhor avalia a questão hoje na sociedade brasileira? Eu vejo que aí há uma situação dupla, dual, até antagônica. De um lado, a cidadania se revolta, a cidadania não gosta, a cidadania padece com essa situação toda. E vamos fazer um pequeno parênteses para dizer que a violência não está simplesmente naquele que atira, naquele que esfaqueia, naquele que bate, mas também naqueles que dão à população um transporte tão lastimável como é o nosso, que o trabalhador vai com muito desconforto para o trabalho, já chega do trabalho cansado. Do transporte, que além de ser pouco, é ruim, que não tem onde deixar os filhos e deixa com o vizinho, fica preocupado, enfim. Com essa série de circunstâncias restritivas, que são não uma outorga, mas uma exigência constitucional. O cuidado com a juventude, com sua educação, com seu lazer, é constitucionalmente garantido. Que constituição é essa, ou melhor, que respeito ela desperta? É esse que na prática não acontece. Não acontece. Mas eu fico, assim, mais tocado pela sociedade civil organizada, justamente, que não reage, porque sozinhos, uma pessoa, mas outra, qualquer pessoa que seja, de qualquer extrato social, não vai fazer muita coisa. Mas as organizações que já existem podem fazer e muito diante de tanta omissão, inclusive, como eu falei, omissão da Constituição. É uma exigência básica e é comum nós vermos os juristas e as imprensas bradarem, mas como essa decisão foi tomada, é inconstitucional, como se a inconstitucionalidade fosse alguma coisa tópica daquele momento, daquele assunto. Não, não é assim. A Constituição é para todos os dias, a Constituição é para aglutinar a sociedade e não para vê-la dispersa. Muitas vezes aquela questão que fala do jeitinho brasileiro é para tentar justificar situações de
falta de seriedade, de falta de ética, não é? Não é somente, muitas vezes, o jeitinho brasileiro no sentido de lidar com as situações adversas, conseguir, isso é positivo, mas quando é um jeitinho brasileiro que é para não pagar a dívida de trânsito, ou ultrapassar o sinal, ou fazer alguma coisa que não é no correto no próprio trabalho, quer dizer, várias situações assim que se fala como uma situação positiva e na realidade é negativa. Então, parte daí esse princípio que o senhor fala da indignação, mas também desses pequenos atos que cada cidadão, cada pessoa deveria colocar em prática, não é, professor? É verdade. E, sobretudo, aqueles que lideram a sociedade, não é? Os líderes falsos ou pastiches, ou, enfim, que tenham inserção social, eles devem cogitar a respeito disso. Parece que não há uma preocupação, e com certeza não há uma preocupação eficiente no sentido de propulsionar esse estar social, esse viver social e de construir uma convivência, de construir cidades, eu falo de construir, construindo pessoas, elevando pessoas, fazendo-as se assenhorearem, principalmente da sua cidadania, que vem através da educação, que vem através da arte, que vem através do esporte, que vem das muitas facetas... Os direitos básicos, dos, né? Direitos básicos. É verdade, isso é importante. Como é que o Estado, como ele pode realizar melhor esse papel? Para que a pessoa, essa responsabilidade, para que a pessoa no controle, não é? Quer dizer, que exista por parte do Estado esse controle da violência, mas que exista também essa disposição de construir uma sociedade renovada, ajudar os seus cidadãos a construir essa sociedade renovada. Como é que o senhor vê o papel do Estado? O que é que ele pode fazer mais em relação a isso? Ou o que ele pode fazer, porque muitas vezes nem o mais está presente. Muitas vezes até o passo inicial é romper a inércia. A inércia do Estado em determinadas situações. Nós temos, por exemplo, o Ministério da Cidade, das Cidades. Das Cidades, é. O que é que faz esse Ministério com relação à população marginalizada socioeconomicamente? A população que vive em condições dificílimas, muito precárias, com renda aviltante quando renda existe. Então, parece que não é assim a obrigação básica de um ministério como o Ministério da Cidade. O Ministério da Saúde. A questão da violência tornou-se um problema de saúde pública. Nós vivemos no medo. A mortalidade é grande. O desinteresse do indivíduo para a sua colaboração com a sociedade é muito baixa. É preciso reverter isso. Por que a violência é um problema de saúde pública? Porque se morre todos os dias em quantidade. É uma verdadeira guerra civil, né? É, como se fosse uma doença. E é uma doença social. Então, cadê a medicina nisso? Cadê o Ministério da Saúde? Mas não só o Ministério da Saúde, os conselhos de medicina, eles estão vendo essa mortandade que está ocorrendo e que está ocorrendo, sobretudo, com os segregados. Sobretudo os com... Os que são mais atingidos, né? É, com os mais vulneráveis. Justamente. Os negros. Os jovens. Principalmente os homens. E a gente vê essa situação aqui, professor, na Amazônia.
Muitas vezes a Amazônia se destaca com alto índice de trabalho infantil, de trabalho escravo, de impunidade, de violência. Quer dizer, muitas vezes a gente, o noticiário nacional, muitas vezes coloca em evidência as situações alarmantes que existem aqui. Enquanto que a gente sabe que não é somente isso, mas os índices de violência nesses vários setores se destacam, né, aqui na região norte. Como é que o senhor vê também essa função? Porque a Amazônia também tem uma contribuição a dar, tem um papel a desenvolver, a realizar para a sociedade, de um modo geral, a sociedade brasileira. Como o senhor vê também esse aprofundamento, essa maturação da sociedade amazônida frente a esses desafios atuais? Lastimavelmente, eu não vejo com bons olhos. Eu creio que nós não estamos pensando como cidadãos participantes de uma sociedade amazônica. Eu acho que isso passa longe da nossa percepção. Quando nós nos referimos à Amazônia, é quase como um objeto externo a nós. A Amazônia lá. Uma coisa fora. Não é uma Amazônia de que eu faço parte. Faço parte, de que eu participo, em que eu posso influir. E, infelizmente, a Amazônia sempre foi postergada e continua sendo, pelo poder público, pela mídia, pela sociedade mais avançada nacional, de tal forma que muitos dos problemas que são evidenciados pela mídia nacional, sobretudo, são falaciosos ou semi-falaciosos, porque indicam um problema que às vezes existe, mas tratam com superlativos esse problema. Quando um problema muito maior existe e tem gente de respeito clamando pela solução desse problema, e o poder público estadual e nacional não está nem aí. Eu falo especificamente da questão da prostituição infanto-juvenil. Principalmente isso. Há uns 2, 3 meses atrás, houve a questão de um prefeito do Amazonas, que foi preso, que patrocinava e ele mesmo se beneficiava da prostituição infanto-juvenil. Bom, um problema enorme, a mídia nacional deu conta disso. Mas era localizada. Era localizada, salvo engano, no município de Coari, no Amazonas. E precisava de atenção? Evidentemente, sim. Mas tem um outro ponto, onde tem uma criatura notável trabalhando justamente contra a prostituição infanto-juvenil, que é alarmante, que é endêmica e tradicional. É o nosso bispo do Marajó, Dom José Luiz Ascona. Exato. Ele trombeteia para quem quiser ouvir, ele grita para quem tem ouvidos a situação alarmante das crianças, dos jovens, dos adolescentes de uma determinada área do Marajó, de onde ele é bispo. E daí? O que é que faz a mídia com isso? Exato. Não, já se tornou, vamos dizer, comezinho, é algo do dia a dia, é assim lá com esse pessoal, é assim mesmo. Um dia eles melhoram. Não se ataca o problema. O problema, né? Que uma pessoa respeitável está evidenciando. É verdade. E que muitas vezes a gente nota que mesmo nessa situação que o senhor evidenciou de Coari, que em alguns casos eram os próprios pais que ofereciam as crianças por essa questão, né, social que falava, quer dizer, situação que precisam ser trabalhadas. Então, esse trabalho é coletivo, onde existe, não é? Isso é importante que tenha. É verdade. E nós estamos
numa breve conversa como a que nós estamos tendo agora, nós estamos vendo que tem problemas de todo lado. Nós estamos cercados. É preciso romper esses grilhões, essas barreiras que nos atam e que nos deixam, que sacrificam a nossa vida, porque é sacrificado não poder sair à noite para dar um passeio, para fazer a digestão depois do jantar, de não poder ir a um cinema à noite, de não poder pegar uma condução adequada para ir para o trabalho. Enfim, estamos... Como construir? Como é que a gente pode ajudar a sociedade, nós também aqui queremos também fazer nesse espaço, a construir uma cultura de paz, a reverter situações alarmantes como essa? Que passo cada... Porque muita gente está nos ouvindo aqui, está nos acompanhando, não só na região ribeirinha, mas também não só no estado do Pará, mas nos estados vizinhos, estão acompanhando o Diálogo Aberto. Que passos deviam ser dados? Como a sociedade como um todo devia se organizar, mas também cada pessoa deveria dar para construir uma sociedade mais fraterna, mais justa, mais coesa, vamos dizer assim? Que dicas o senhor daria nesse sentido? Olha, é difícil pensar num caminho preconcebido. Um pensador falou o seguinte: caminhante não tem caminho, o caminho se faz caminhando. E eu acho que ele... Quer dizer, não tem uma receita pronta, não é? Não tem uma receita pronta, você não tem a via real, uma estrada pavimentada para seguir. Nós temos sim que criar essa estrada, desbravar esse caminho. Precisa começar. Então, um bom ponto, que eu não sei nem se é de começo, mas já pode ser até mais adiantado, é como o nosso, vamos debater, vamos conversar, vamos nos ouvir mutuamente, vamos tentar superar. Então, a mídia, através agora da TV Nazaré, está fazendo isso. É preciso fazer mais e melhor. Tem mídia oficial que não cuida centralmente desse problema. Eu digo centralmente. Não precisa fazer o que todo mundo faz. É preciso enfocar a situação alarmante que nós estamos vivendo, inclusive ela, a própria mídia. Algum tempo atrás, foi assassinada uma senhora que pertencia à Rede Cultura de Comunicação. Sim. De vez em quando morre alguém dessa área. Foi no mês de março, morreu um funcionário da área de informação pilotando sua moto. Veio um carro e atravessou o sinal fechado, matou o rapaz. E aí? O que é que os meios de comunicação fazem, a não ser localmente dar aquela notícia, fazer estardalhaço e pronto? É preciso ir além, precisa focalizar e convidar todos os parceiros a trabalharem nisso. Refletirem sobre o problema e ver que caminhos, que passos podem ser dados. Vamos começar. Isso é importante. Vamos começar. Não ficar parado, né? Não ficar parado. Se indignar diante das situações e tentar fazer a própria parte. E depois chupar um sorvete. Não é assim. Não pode, não é? Não pode ser assim. Não pode ser assim. Quer dizer, cada um pode fazer algo. Pode. Se mexer, pode. Depois se organizar, pode, né? Pode. Eu tive conhecimento, por exemplo, de uma senhora no subúrbio que tinha dois filhos na escola. E ela acompanhava os filhos em casa, nos deveres de casa. E ela percebeu que ela podia fazer isso também com alguns vizinhos. E ela praticamente dava lições
complementares para 8 crianças, para os 2 dela e mais 6. É um grande feito? É. É. O exemplo arrasta, né? É. O exemplo aí é muito edificante. Quer dizer, ela não está movendo o mundo, mas uma boa parte dele, sim. Professor, nós poderíamos passar a tarde toda aqui conversando, porque certamente o assunto exige reflexão, exige tomada de atitude, exige mudança, transformação. Eu deixo uma palavra final para o senhor, quem sabe em outras oportunidades a gente converse novamente. Eu acredito que essa outra oportunidade possa acontecer, porque tem acontecido. Tem acontecido. Né? Eu gostaria de deixar uma mensagem de encorajamento aos nossos, à classe dirigente, né? De que ela é a maior responsável por essa mudança que se impõe. Porque ela é que pode mover a sociedade num sentido de elevação, num sentido de progresso social, e eu não falo apenas de progresso material, é importante, mas não é só isso. E quando eu falo da classe dirigente, eu falo certamente da classe dirigente do aparato do Estado Nacional, do Estado Federal. E do município, dos municípios, mas também da sociedade civil organizada. Já falei anteriormente em algumas delas, mencionei inclusive o caso de que a violência é um problema de saúde pública, mas, como eu mencionei, a CNBB poderia ter dito não. Essa questão do ficha limpa não é minha. Nós estamos aqui... Se mobilizou, né? Se mobilizou e atendeu uma demanda formidável que se expressou numa manifestação de assinaturas que foi... Jamais vista. Jamais vista, realmente. Mais uma vez, muito obrigado. Não há bom trabalho, é uma alegria recebê-lo novamente aqui. Muito obrigado e boa tarde. Obrigado. A você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, pela preferência. A gente se encontra no próximo programa. Até lá.